Super Bola. A Super Bola, bola número 4. Aqui na onda com o Pancho Tirino aqui, né? Jogando de primeira partida de Copa no João Savinonte aqui. Pancho, boa primeira vitória, com ela cai? Bom, ela cai, obi bom para mim, para mas pensei, comida gana, Vernon, mas sobra Vernon, a gana Miruman sempre, ela mama cai de Miruman, e uma bicha Miruman, e da bicha cara de Jé, e me gane, e macia dame. Bom, boa equipa, amor, viu, obi bom, ave. Nossa, é bom picheio, bom bateio e bom defesa de parte do equipo. Que eu aviso a nós, como a preparar e muito na noite nada no bom papel assim aqui. Minha preparar forte, ribeu que toque, passou a missa governo, então a toque bom. E é pitcher que bom, que treinem com a equipe de Santa Maria, minha não usei ele, mas guardei ele para jogar aqui. Passou a me deixar seguro, foi estar bem bom. E mas guardei, mas treinei picheio, bateio forte. E meti um bom equipo. Pichei, fildei, corri, tu gosta, meti um tremendo time. E me dá para o título. Conta para nós. Quero, meu claro. Bom, nossa, toma nota que vai conectar um bataço bastante descomunal, ué. Sim. Você tem o costume de dar levar assim, off da costa, não dar? Tem bem, de dar assim. Ah, como você sentiu no momento que você tomou bala? Como você sentiu? Emocionar. Bom, esse aí estava, eu bem que conectar um descomunal, ué, noite de um verbal para aqui. Um tremendo partido. Para finalizar com os gols 7 para 3 para a equipe de Traiçedo. E esse aí está batado com a entrevista. Seguidamente, nós tínhamos pizza ganador de equipe. Aqui nós tínhamos pizza ganador. Conta meu nome. Sandlili. Bom, boa pizza um tremendo partido. Como você preparar o mesmo para o pizza partido? Copy training. Copy condição para você ter entrevista. Bom, nós tomamos nota com a pizza 6 e não completo e a velocidade não abana em nenhum momento. Já, sei da top training ando boa condição, mas é top bom para vou manter. Que men é já bem especial para o piso partido assim que da condição, sim, vou comandar o bom. Sim. A o nosso abo sai na final de torneio aqui. Seguro. Bom mesmo o vídeo final para daquele. Sim, sim, não sabe, tu tem dedo.